Só da tarde do BC, mané, sempre trazendo novidade. É o AK, é o GT, contra o 30 e o melhor. Aqui eu sou do Aro, é o boy do madrugadão. Os mano tão na atividade, no baile não tem confusão. De frente nesse bagulho é o bonde do madrugadão. Os mano tão na atividade, no baile não tem confusão. De frente nesse bagulho é o bonde do madrugadão. Esse é o JR do BC, mané, sempre trazendo novidade. É o AK, é o AK. Oh, eu DJ. Madrugadão de Kawasaki, de Kawasaki, madrugadão. Dá pra marra importar, balão de ouro, chuanchu é o perfume. De Kawasaki botando fuzil, mano, na rajada. Dá marra importar, balão de ouro. Ou instala em cima da presa, instala nele. Instala no cabelo, esse é o bonde que tá instalado. O madrugadão instala, é sério, já tudo bom, e assim quer caô, vai ter caô. Por isso que o nosso bonde é milionário. É o bonde do Playbara, mané. Vale no seu MC, o JR do BC, mané. MC, e o soldado botando as pinas. MC, já tocando, e o soldado botando as pinas. Madrugada que deu o papo, e soldado botando as minas. É o bonde do santuário, é o piquen cá de esquina. Madrugada que deu o papo, e soldado botando as minas. É o bonde do santuário, é o piquen cá de esquina. É o santuário, nós tá preparado. É o santuário, é só papo. É o santuário, já tá indo descer, sempre trazendo novidade. Foi no santuário, tá tudo minado. Agora não brota na esquina. Bota a cara na esquina. Tu vai tomar também. Bota a cara na esquina. Tu vai tomar. Bota a cara na esquina.
na esquina, tu vai tomar também. Vai, bota a cara na esquina, tu vai tomar. Madrugadão que deu o papo. Madrugadão que deu o papo. Depois de uma imensa troca de tiro, traficante exibe seu poder de fogo na comunidade do santuário, mostrando que nada intimida o trem-bala comandado por um traficante conhecido como Madrugadão. Da parte mais alta do morro, o comboio do Madrugadão arremessa várias rajadas, explodindo várias bombas. E a seguida, o atividade anuncia que o blindado tá voltando de ré em sentido isqueiro velho e grita: é o trem-bala, porra! Embita! Na 223 se encontra o Fuzuí, Monstrão e o Frango, tacando várias rajadas de 762 enquanto os cria enche o pênis. No cara e crachá, Madrugadão se encontra no meio da rua, dando vários tiros certos. Depois de 5 minutos, o comboio da polícia volta de ré falando que é impossível subir no santuário. É o papo, traficante. Ele venceu com nós cá dentro do problema. Nosso comboio é preparado, preparado. Pra trocar qualquer combate. Sai da frente do trem bala, pra tu não se machucar. Sai da frente, já disse. Esse é o JR do PC, mané, sempre trazendo novidade. É o trem bala, porra. É o papo, traficante. Mas quando eu tava supino, não deu para acreditar. Não deu para acreditar. Tiro pra caralho no estilo de Bagdá. Parado na esquina, sabe o que aconteceu? Parado na esquina, mano Elica no Manutel. Parado na esquina, mano Franco e o Monstrão. Parado na esquina, o CV meu mano Clone. Parado na esquina, mano Bros e o MC. Parado na esquina, parado na esquina. VRTAK é a tropa do santuário. Nas esquinas. Atividade dobrada. Madrugadão e o Fuzuê. Mano na faixa de gás. Mano Jamie, o mano Ni. Mano na faixa de gás. O CV é meu mano Clone. Mano na faixa de gás. Parado nas esquinas. Mano Telvis, o Monstrão. Mano na faixa de gás. MC meu mano Broz. Mano na faixa de gás. De Manguinho, o Cunhado. Mano na faixa de gás. O Relique, o Pichuí. Mano na faixa de gás. Essa é a tropa do Franco. Mano na faixa de gás. Se você não conhece, esse é o bonde do trem-bala. É o trem-bala. É o trem-bala. É o trem-bala. Parado nas esquinas. É o trem-bala. Parado nas esquinas. Mas aqui você não curtiu, mano, na rajada. Sai da frente e cai pro canto. Tá vindo atrás o bonde do trem bala. Só psico, mano, chapa quente. Caralho, quem bota o couro pra comer? Meu mano Crone, mano do Manguinho. Mano este do JJ, meu mano CB. Os caras é de atitude. Bota o papo no doido. Ignição, nós vai na pista. De marola tá no morro. O bar enrolando, já tô embrasado. De garrafa de uísque. O patrão tá muito louco. Lá no camarote fica segurando. Já é dobrado. Escuta o que eu te digo, é o AR, é o AK e o 62 com míssil. O carro tá em marcha, os bicos na rajada. Sai da frente e cai pro canto. Ô mirante, que esse é o bonde do trem bala. Sai da frente e cai pro canto. Que esse é o bonde do trem bala. Madrugadão é a mente, orienta a quadrilha. É um 762, pistola só, pentão de 30. Nós tá pronto pro duelo, nós tá pronto pro caô. Madrugadão e o JJ disse: que é caô, vai ter caô. Fogo, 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 fog